Boa tarde, boa tarde. Aí, tio. Vai ter um encontro de moto. E, tio, será que quebrou o bandão? Eu até falar do encontro de moto que vai ter lá em Caraguá. Não, aí sim. Aí, galera, encontro de moto em Caraguá. Vamos levantar a capivara para ver se é verdade. Eu tô sabendo, dia 22 é lá em Poços de Caldas. Agora em Caraguá. Ô, mãe, vamos levantar a capivara para não saber a verdade. Aonde que é? Tomara que seja em Caraguá. Caraguá é bem melhor. Ah, vai dentro, né? Boa tarde a você, boa tarde a todo mundo. Tamo junto. Bom fim de semana. Beba um pouco para beber sempre. Não bebo muito para viver pouco, certo? Tamo aí junto, misturado, mas nunca complicado. Certo? Vou comer dessa chuva aqui regaçando. A caixa estanque da GoPro tá aberta, né? Vamos pegar aqui, nós já volta lá pra loja. Não, não, tio, pior que não. Tô com pouca gasolina na bagaça aqui. Tartaruga tá sem gás. Vamos pianinho. Não a Zé do Pezito de La Fran. Antena, tio. Vai pra você ver, não é época de pipa e a galera só tá na pipa, hein? E é o perigo, tio. O cara tá parado assim, ó. Ele cisma, não, vou virar pra lá. Pronto, é nós ferrado. Tá louco? Faz comigo não, paixão. Faz isso não, paixão. Faz isso não. Deu R$30 de gasolina aqui, ó. Não vai dizer dar o pezinho do meu frango. É que fosse foi Galvão. Vamos lá na outra, vamos pôr. Vamos cortar a farinha aqui, ó. Não acerta o pé do frango. Aí é só o pó meu. Depois de R$30. Gasolina tá na tartaruga. Não, acerta o pezinho do frango. Vamos lá com a gasolina. É aqui, ó. E eu tô sentindo ela cortar. Ela tá cortando. Ela entrou na reserva na hora do almoço. O mané aqui marcou, né? Ih, marcou. Vou aqui, ó. Vamos abastecer aqui, senão eu vou dançar. É. Gasolina comum, você põe R$30 pra mim, fazendo favor, R$30 fazendo favor.
favor pra você, cara. Descer da moto e jogar o capacete. Você tá vendo? Opa! Faltou uma câmera aí, cara. Você tem que fazer uma câmera aí. Câmera de entrega? Ah, tem que ir. Aqui não pode parar, não. Tem que tirar, senão... Parou, volta. Você vê uma notinha aqui. Sim. Caraca, tio, que calor, mano. Tá quente pra arregaçar. Deixa eu pôr a trava nela aqui. Vai, cara. Beleza. Agora voltar pra loja, tio. E vem chuva. Vou pegar aqui o nota. Tá bom, brigadão, bom obrigado, serviço, hein? Obrigado, bom fim de semana. Brigadão. Vamos lá, tartaruga. Agradeço a você que acessa o meu canal, que assiste meus vídeos, certo? Vamos embora. Vamos voltar pra loja que tá chovendo. Camarão que marca a onda leva, tio. Tá maiando água, a GoPro tá com a caixa tanque. Tá com a caixa tanque aberta. Ainda bem que pra lá não tá chovendo, né? Senão eu ia dançar. Aqui, porra. Ai, meu pai do céu, viu? Passa aqui em frente direto. Tem que tirar o capacete e descer da moto pra abastecer. Ai, Marquinhos. Tá bom, valeu. Fazer o que tá ótimo. Ô tio, bora, tinha a porta aberta, caralho. Outra porta aberta. Falou? Alô, vocês! Boa tarde, bom fim de semana. Vou ter que sacar a câmera daqui porque ela tá com a estanque aberta. Tá chovendo, ela não pode molhar, certo? Agradeço a você que acessa o meu canal, que assiste o meu vídeo. Boa tarde, vamos aí, tio. Ó. Ah, você que era titio, é titio. Ah, ela aprende ainda, ela é novinha, não tem 70 anos de idade, mas beleza, valeu. Agradeço a você que acessa meu canal, que assiste meu vídeo, certo? Tô parando por aqui, senão vai molhar a GoPro. Vai tá com a tampa da caixa estanque aberta, certo? Bom fim de semana, bebam pouco para beber sempre. Não bebam muito para beber pouco. Saúde, paz, o resto nós corre atrás. Boa tarde, falou, falou!